essa é minha nova casa? Uau, eu devo estar sonhando. Tadã! Essa será sua casa pra sempre. E vou proteger e cuidar de você. O que você acha disso, Beckett? Essa é a melhor vida do mundo. Esse é o Lenny, meu ex-namorado. Olá! Não gostei desse cara. Vai ter que ser ele ou eu? Acho que eu tenho alergia ao seu gato. Alergia? Boa, eu vou fazer da sua vida um inferno. A comida tá pronta. Será que não teve um engano? Ajude Beckett, o gato. Ai, por que ela tá me dando tanta comida? Você usou sua última vida. 7 vidas? Eu achei pouco. Nós temos um programa para casos especiais. Você pode ter 9 vidas, mas cada uma será como um animal diferente. Beckett, o rato. Fala sério. Beckett, o cão. Quer correr atrás dessa bolinha? Por que eu faria isso, hein? Porque você é um cachorro. Beckett, o peixe. Tô me afogando, eu não consigo respirar. É lógico que eu consigo, eu sou um peixe. E Beckett, o cavalo. Só no galope. Eu sei, é meio óbvio, mas faz parte. A derrotar o vilão. Logo, eu serei o homem mais poderoso do mundo. Isso vai doer. Viver grandes aventuras. Água dura. E voltar para casa. Surpresa! Finalmente eu entendi. Nem tudo é por minha causa. Tem muito mais. Um gato de sorte. Essa vai ser boa. Cão, traz a pipoca. Em breve nos cinemas. Thank you.